Amor, vida, paixão, tô aqui pra te passar um lembretezinho pequeno. Você é propriedade minha, exclusivo meu, foi feito pra mim. Ninguém toca, sou eu. Então, se você usar, respirar o mesmo oxigênio que aquela sua amiguinha projetada nas profundezas, que possui a Mata Atlântica entre as pernas, eu te mando de volta pra Nárnia, eu te devolvo pros índios. Eu corto seus testículos e faço um colado de presente pra ela brincar. Não é uma ameaça, tá? É só um lembrete. Só um lembrete. Ciúme? Desconheço essa palavra.